Oi, gente, eu sou a Alete Pinheiro e o vídeo de hoje é na loja Tempera Brás, que fica na rua Doutor Almeida Lima, número 165 Brás, próximo à estação de metrô e trem, Largo da Concórdia. E hoje eu vou estar mostrando diversos tipos de temperos, grãos, cereais, entre outros produtos. Vou começar mostrando a variedade de temperos, aqui, ó, esses condimentos aqui. Ó, chimichurri 3,50 a 100 gramas, chimichurri com pimenta 3,50, chimichurri defumado 3,50, tempero baiano com pimenta R$ 2 a 100 gramas, tempero baiano sem pimenta R$ 15 o quilo. Olha que legal. Tempero gourmet 3,80, tempero gaúcho R$ 4, tempero de feijão 2,80, tempero Edu Guedes, olha que legal, tempero Edu Guedes está R$ 3 a 100 gramas, açafrão 2,50, açafrão feculado 1,50, tempero pega marido, olha que legal esse, ainda não tinha visto, R$ 3 a 100 gramas, limão com ervas 2,50. Colorau Tempera Brás 1,80. Olha, gente, também tem essas frutas aqui, ó, seca. Tâmara sem caroço 2,80 100 gramas. Damasco 7,50, damasco turco e ameixa sem caroço 4,50. Torresmo 5,25. Vou ver do outro lado aqui o que que tem. Olha, tem orégano R$ 3. Páprica doce R$ 1,50, 100 gramas. Pimenta do reino moída R$ 3,20. Pimenta caiena R$ 3. Tempera tudo R$ 2,50. Esse é coentro moído R$ 14 o quilo. Pimenta calabresa em flocos R$ 2,20. Tempero mineiro R$ 15 o quilo. Sal parrilha com ervas finas R$ 1,20. Sal parrilha com chimichurri 1,20, pimenta do reino em grão 2,80, folha de louro 3,30, caldo de galinha R$ 15 o quilo, camomila flor 3,20, farinha de mandioca fina R$ 7, farinha de mandioca grossa, salsa cebola e alho 2,80, lemon pepper 2,20. Páprica defumada 1,50, páprica picante 1,50 também. Olha, aqui tem coentro em grão 1,30. Olha que legal, sucrilhos natural R$ 16,90 o quilo. Chocobol 16,90. Sucrilho com açúcar 16,50 o quilo. Olha que legal, aqui em cima tem abóbora pitanga 3,60, abóbora cristalizada 3,60, abacaxi cristalizado 4,50 e banana, doce de banana. Aqui tem vários tipos de feijão. Ó, fava branca R$ 13 o quilo, feijão rajado R$ 13 também, feijão fradinho 5,75 o quilo. Feijão branco R$ 9,90 o quilo, feijão de corda R$ 10,50 o quilo e lentilha R$ 15,50 o quilo. Ervilha R$ 9,90 o quilo. Olha, aqui tem vários tipos de farinha, ó. Farinha d'água R$ 7,50 o quilo. Aqui é farinha de linhaça, tá R$ 15 o quilo. Também tem a farinha de linhaça dourada, também tá R$ 15 o quilo. Canjica branca R$ 13, canjica amarela R$ 4,75, arroz integral R$ 7,90 o quilo. Arroz vermelho R$ 12,90, arroz branco com vermelho R$ 11, proteína de soja clara R$ 13,50 e proteína de soja escura. Farinha de arroz R$ 9 o quilo. Farinha de mandioca R$ 4,50, farinha de banana verde R$ 1,70, 100 gramas.
farinha de amêndoa 4,50, cominhos em grão 2,20, olha aqui, tem grão de bico R$11, quinoa grão R$2, açúcar de coco R$3,30, 100 gramas, açúcar mascavo R$9 o quilo, a canela em casca tá R$9,50, 100 gramas, cravo e flor tá R$9, 100 gramas. Aqui tem fécula de mandioca, tapioca granulada, polvilho azedo, goma de tapioca. Olha aqui, tem chips de coco, R$4,50. Esse aqui é marapuano em pó. Tá R$20 o quilo. Guaraná moído, R$2,50, 100 gramas. Coco ralado médio, R$3,70, 100 gramas. Coco ralado fino, R$2,90. Coco ralado em flocos, R$4,80. Gengibre em pó, R$2,20, 100 gramas. Trigo para quibe, R$8,50 o quilo. Erva doce, R$2,50, 100 gramas. Caldo de bacon, R$6 o quilo. Amaciante de carne, R$6,90 o quilo. Semente de abóbora crua, R$6,60, 100 gramas. Então, gente, nessa lojinha tem muita coisa legal aqui. Só que eu gravei o vídeo e ficou só 8 minutos, porque eu achei que estava gravando e no final não gravou quase nada. Mas deu para me mostrar bastante coisa. Olha, aqui tem várias ervas, tem vários tipos de óleo. Óleo de semente de uva, óleo de abacate, óleo de sucupira, óleo de menta, óleo de mostarda, óleo de açafrão. Aqui tem vários tipos de vitaminas. Se você quiser comprar também temperos, ó, aqui já vem os pacotinhos prontos, ó, feijão. Já tem todos os pacotinhos prontos. Esse aqui é de linhaça, ó, tá R$5,16. Tem chia preta, feijão rajado, ó, meio quilo. Tem feijão branco. Aqui tem vários saquinhos que já vem tudo prontinho. Já pesado, os valores. Olha, esse pacote aqui é o feijão rajado, ele tá saindo por R$11,65. Já vem todos pesados, ó, tem um feijão branco, tem milho. Aqui tem vários pacotinhos de tempero, ó, já vem tudo pronto, pesado. Olha, esse aqui é de alho frito, esse é para vinagrete, tempero para feijão. Esse pacotinho aqui tá R$3,81. Gente, eu vou finalizando o vídeo por aqui, eu espero que vocês tenham gostado. Se você chegou até aqui, deixa seu like, se for novo também já se inscreva no canal, porque toda semana tem vídeos novos, e ative o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo. Tchau e até o próximo vídeo!